Agora eu vou entrar aqui com o feijão. Olá! Começando mais um vídeo. Eu sou a Karen do Minha Cozinha Minha Renda. Meu povo, no vídeo de hoje vamos fazer um prato chamado jantinha. Você já conhece? Gente, não é um prato comum aqui na minha região. Mas de tanta ter seguidora que vende isso e vende muito bem, eu falei, não, eu tenho que ir lá, tenho que me inspirar e gravar pro meu povo, porque pode ser uma fonte de renda aí pra você também. Então se você quer conferir o que vai dar esse vídeo, já vai deixando aquele like, se inscreve no canal e bora pro vídeo! Nada mais é do que uma marmitex composta de... Não sei se é uma regra, tá? Porque como não tem aqui na minha região, eu não tenho muita base. Mas eu fui pra internet, fui pro Google, dei uma pesquisada, conversei com algumas seguidoras. Então, basicamente, é uma marmitex composta de arroz, feijão tropeiro, mandioca cozida, vinagrete e um espeto. É isso mesmo, um espetinho de carne, frango, seja lá qual for o sabor, tá? E, gente, é uma coisa muito legal, o nome é bacana, né, jantinha. Eu tinha planos de vender ela à noite lá no restaurante, algo que a gente vem matutando há muito tempo, por ser ninguém vende aqui na nossa região, mas aí veio a minha gravidez, veio a Clarice, a gente acabou adiando, quem sabe não seja um próximo futuro aí, né? Mas eu queria fazer aqui pra vocês, pra poder dar ideia pra vocês também, né, poderem vender, às vezes aí na sua região. Aqui na minha região é muito comum espetinho. Qualquer esquina aí você encontra pessoal assando e vendendo espetinho. Mas churrasquinho de gato, né? Não sei como você chama. Mas é só o espetinho. No máximo passado no limão e na farinha ali. No máximo do máximo, se o lugar for muito top, vem um pãozinho junto, mas só, tá? Então esse não, esse é o espeto acompanhado de comida mesmo. Eu acho muito interessante essa proposta e eu vou tentar reproduzir aqui na minha versão, da minha forma, pra você. Então, bora começar preparando os espetos, porque eu quero deixar a carne pegando o tempero. Bora! Bom, meu povo, tô aqui então com a carne e com o frango. Eu vou fazer esses dois sabores de espetinho, tá? Podemos ter diversos. É claro que se eu fosse trabalhar só com isso, eu teria muito mais. Mas no caso aqui, eu vou estar fazendo de demonstração pra vocês e eu escolhi o de carne e frango, que eu acredito que é o mais tradicional. Mas existem inúmeros sabores, como linguiça, coração, pão de alho, tulipinha, que é a asinha do frango, panceta, enfim, gente, tem inúmeros, né? Aí tem que usar a criatividade na hora de elaborar o seu cardápio. Eu tô usando aqui o de carne bovina, gente, eu tô usando contra filé. Eu gosto muito de trabalhar, eu já tenho até fazendo marmita de churrasco aqui no canal. Eu gosto muito do contra filé, eu gosto muito da fraldinha. Geralmente a fraldinha, ela tá mais em conta que o contra. Só que nesse dia eu peguei uma promoção, então acabei pegando o contra filé. Gosto também da alcatra com maminha. Eu uso mais essas carnes mesmo, tá? Aí aqui de frango, eu vou usar, ao invés do peito de frango, eu vou usar coxa com sobrecoxa. Eu compro ela assim, ó, em pedacinhos, em esquinhas. Não tem osso, não tem nada. E aí eu vou usar dessa forma aqui e espetar. Vamos começar temperando, tá? Então eu vou colocar aqui um pouco de sal. Vou colocar sal nos dois. Na carne eu vou colocar pimentinha do reino. Eu tenho aqui um temperinho que ele nada mais é do que salsa desidratada com cebola e alho. Então eu vou colocar aqui na carne. Vou colocar aqui no frango também. Vou colocar colorau, tanto na carne quanto no frango. Aí no frango eu vou adicionar um pouquinho de tomilho e um pouquinho de gengibre em pó. Vou finalizar aqui a carne com um pouco de azeite, que vai ajudar a pegar uma cor, misturar melhor esses temperos. E no frango eu vou colocar maionese. Eu adoro colocar maionese no frango porque acho que dá uma cor bem bonita pra ele, deixa ele bem suculento. E agora eu vou mexer isso aqui.
agora eu vou deixar essa carne reservada enquanto a gente vai fazer os acompanhamentos. Bom, meu povo, vou começar aqui colocando a mandioca para cozinhar, tá? É, vou cortar ela aqui, ó, no meio e no meio de novo. Como eu sei que essa minha mandioca aqui tá molinha, é aquela amarela, eu gosto bastante dela, eu vou colocar na panelinha normal. Vou usar a minha chaleirinha. Só quem é das antigas aí já me viu cozinhar muito na chaleira. O povo ficava louco, tem vídeo até de eu fazendo estrogonofe na chaleira. Uso mesmo, bora colocar a chaleira pra trabalhar. Eu não bebo leite, não uso pra nada, então eu uso pra cozinhar. Coloquei água aqui, vou ligar o fogo. Agora já vou colocar um arroz para fazer aqui também. Eu gosto com bastante alho. Agora fazendo o feijão tropeiro. O meu feijão tropeiro, gente, primeiro que eu acho muito legal a ideia do feijão tropeiro, porque ele faz o papel do feijão na marmita junto com a farofa, né? Então eu acho que fica muito bacana e super combina. Eu vou fazer um à minha moda aqui, até porque o feijão tropeiro não tá entrando como um prato principal aqui, como um acompanhamento. Então eu não vou ficar colocando muita carne. Eu vou só fritar um bacon aqui, ó. Uma barriguinha de porco picadinha, arroz já tá quase pronto, a mandioca também. Vou adicionar aqui a cebola para fritar junto. Agora vou entrar aqui com o feijão. Feijão nada mais é do que feijão escorrido, né? Tem um caldo, cozido já normal. Eu vou usar o feijão que é comum aqui na minha região, que é o carioca. Mas aí você pode fazer com feijão preto também, se for mais comum na sua região. E eu vou usar farinha de milho, tá, gente? Pode ser a farinha de mandioca também, que na verdade é mais comum. Mas eu vou usar farinha de milho porque aqui na minha região é muito comum essa farinha, a farinha de milho amarela, que a gente fala. E vai dar uma cor bem bonita na marmita, destaca mais. Então por isso que eu vou fazer com ela. Mas com a de mandioca fica uma delícia também. Vou dar uma provadinha pra ver se precisa de sal, porque o bacon é bem salgado. Vou colocar uma pitadinha de sal só. Vou adicionar a couve aqui também. A ideia é que não sejam acompanhamentos muito complexos, muito cheios de ingrediente, porque senão demora demais para você fazer a marmitinha, né? Porque querendo ou não, só para trabalhar com espetinho, já tem o trabalho de você espetar a carne, temperar a carne. Então os acompanhamentos têm que ser uma coisa mais simples. E ó, ficou com uma cara ótima. Bom, meu povo, vou começar aqui a espetar a carne. Vou pegar aqui o espetinho. É, tem que deixar, né? Eu não sou especialista em espetinho nem nada, mas eu sei que tem que deixar pelo menos uns 4 dedos assim, ó, pra poder conseguir assar na churrasqueira, né? Poder virar, pro cliente poder pegar. Então, a gente deixa esses 4 dedos e eu vou pesar também pra ter uma base. E na hora da montagem também é legal a gente ter um senso aqui em relação à gordura, pra não colocar só pedaço de gordura ou deixar sem gordura nenhuma. Então a gente vai mesclando. Então vou fazer de 90 a 95 gramas cada espeto. Deixa aqui pra mim nos comentários, meu povo, qual é o espetinho preferido de vocês. O meu é carne, sim.
sempre que eu vou comprar espetinho, tem que ter o de carne. E eu gosto muito do de coração também. E agora vamos para o de frango. Esse de frango aqui, ele tem uns cortes meio não muito padronizado, porque eu falei para vocês que eu comprei esquinhas. Então, às vezes, ele não fica tão bonito e certinho. Eita, que tá acabando a força. Tão bonito e certinho quanto a carne. Talvez a imagem esteja um pouquinho escura aí para vocês, é que deu uma caída na energia aqui, acho que já volto. Ai, que legal, viu? Eba! Olha aí, meu povo, de frango, coloquei 100 gramas. Esses pedacinhos assim, ó, que fica caidinho depois, eu vou cortar, tá? Pra não ficar feio. Mas, com certeza, se eu tivesse comprado a sobrecoxa desossada, cortada em cubinhos, ou até mesmo usado o peito de frango, fica mais padrão, igual o da carne, né? Isso aqui é um espetinho misto com um restinho de frango e carne que sobrou. Próximo passo agora é assar, né? E, gente, o tradicional, a melhor forma de trabalhar vendendo é na brasa, né? Uma churrasqueirinha ali na frente do seu estabelecimento, então, aonde todo mundo passa e sente o cheiro, não tem erro. Mas, ó, toda vez que eu faço, né, vídeo vendendo marmita de churrasco, a gente até improvisou uma churrasqueira no restaurante na época lá de chão mesmo, para poder gravar assando nossas carnes, fazendo marmita de churrasco. Mas, desta vez, toda vez que eu faço, muita gente fala assim, cara, eu moro em apartamento, eu não tenho churrasqueira, o que você acha da churrasqueira elétrica? E eu, particularmente, tenho uma aqui, mais de 10 anos comigo, naqueles dias que tá frio, que eu quero assar uma carninha, eu uso ela como, para mim, quebra um galhão. Mas eu acho que para vender, aquele gostinho da brasa, sabe? Aquele cheirinho, aquele saborzinho, eu acho que faz toda a diferença. Então hoje eu queria testar exclusivamente aqui com vocês nesse vídeo a fumaça líquida. Vocês já viram? A gente joga na carne e ela fica com um saborzinho de brasa, de churrasco. Então eu quero testar aqui e ver com vocês se dá certo, se funciona, se fica gostoso tanto quanto na brasa. E aí no final do vídeo eu falo pra vocês. Então bora começar! Já estou aqui com a minha churrasqueirinha elétrica, vou colocar água nela. Ela é bem veinha mesmo, meu povo. Como eu falei pra vocês, acho que eu tenho mais de 10 anos. Isso aqui já caiu tantas vezes no chão, mas tá aqui. E ó, ela não é muito pequena não, viu? Cabe bastante espeto de uma vez. Tem 10 espetos aqui. E ó, pra quem não conhece, isso aqui é a fumaça líquida. É um sprayzinho que você joga em cima dos alimentos que você quiser dar um sabor de defumado. É, não sei se essa marca é boa, não conheço. Mas foi a que eu achei, que eu comprei e falei, não, bora provar, né? Ó, só pra vocês verem, ingredientes, fumaça líquida e água, mais nada. Vou espirrar aqui. Eu não sei se é muito, se é pouco. Vamos dosando. Nossa, o cheiro é churrasco na certa. Cheiro de churrasco mesmo. Muito bom. Pelo menos o cheiro é bom. Vamos ver se ele não dá um sabor muito forte, né? Enfim. Enquanto isso, vou preparando aqui um vinagrete. No vinagrete vai ser só tomate e cebola, né? Uma saladinha. Mas aí você coloca o que você tiver acostumado. Cheirinho aqui, gente, de churrasco. Já incendiou deliciosamente. Agora vou temperar aqui minha saladinha, vou colocar meio limão, um pouquinho de orégano, cheiro verde, azeite, sal, pimentinha do reino e
E eu gosto de colocar também uma colher de açúcar. O açúcar, ele tira um pouco da acidez, sabe, gente, da cebola, deixa bem leve a saladinha. E agora a última etapa, que é a mandioca. Coloquei uma manteiga aqui. Eu já tinha escorrido ela, né? Depois que eu vi que ela tava mole. Vou deixar essa manteiga derreter e dar uma fritada nela. Na chaleira mesmo. Vou colocar aqui um pouquinho de orégano. E mais um pouquinho de sal, que eu já cozinhei ela com sal, né? Então bem pouco. Depois que fritou bem, eu apago e coloco um pouquinho de cheiro verde. E ó, agora eu vou esperar terminar de assar aqui e aí a gente já volta que eu ainda vou montar com vocês a marmitinha, mostrar como que é a embalagem, como que dá pra fechar ela, pra embrulhar, porque com o espetinho é um pouco diferente, né? Então fica até o final que esse vídeo tá completo, tá bom? Enquanto isso, eu aguardo daqui e você pode aguardar daí, deixando um like no vídeo, conferindo se você está inscrito no canal, porque vai ajudar a gente, o YouTube, entender que o nosso trabalho é relevante e entregar para muitas e muitas pessoas que estão precisando fazer uma renda extra. Já compartilha esse vídeo aí também com alguém que você conhece que está desempregado, que está precisando trabalhar em casa, que é uma ótima opção, tá bom? E a gente já volta. Ainda não tá bom, que ele tem que ficar bem mais assadinho, né? Mas o de carne já chegou no ponto. Então, vou montar aqui uma marmitinha com vocês. A jantinha, meu povo, manda na embalagem com divisórias. Pode ser essa de alumínio, como pode ser também a de isopor, tá? O que for melhor pra você. E a gente manda a comida toda separadinha. Então, vamos montar. Deixando ainda os de frango um pouquinho mais. E ó, queria falar pra vocês, dar algumas dicas de vendas disso daqui, tá? É um prato, gente, um pouco diferenciado da marmita. Por quê? Porque vocês viram que vai tudo separadinho, né? Toda a comida separadinha. Eu acho que é super legal a proposta. Acho que a proposta da jantinha, pelo que eu quase olhei, quase todos vai separadinho. São poucas pessoas que mandam tudo junto. No caso, acho que é legal mandar separado, porque é um prato pronto já, né? O cliente não fica escolhendo os acompanhamentos. E aí, lógico, se ele quiser que tire alguma coisa ou outra, e tudo bem. É, o que eu ia falar pra vocês é o seguinte. Vamos supor, meu preço de revenda aqui, né? O preço de uma marmitinha de churrasco, executiva, eu venderia na base de R$25 a R$30 reais. O que, que mudaria o preço? O sabor do espeto, de carne um pouco mais caro, né? Às vezes fazer uma kafta recheada. Enfim, usar na criatividade. E frango, outros sabores, dá pra fazer um pouco mais em conta, tá? O que, que eu queria falar pra vocês também? Dá pra fazer promoção, por exemplo. Ó, é R$25 reais com um espeto e R$30 com dois espetos. Por quê? Você já eleva o seu ticket médio lá em cima. E você pode fazer também com dois espetos casadinho. Tipo carne e frango, porque um você pega um lucro no outro, né? Que nem o frango, ele é muito mais barato. Então, ó, é R$30 reais com dois espetos de carne, um de carne e um de frango. E aí você consegue ter um lucro bom, aumentar o seu ticket médio. Dá pra fazer assim também, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui como que eu acho legal embalar pra poder mandar pro cliente. O espetinho, meu povo, coloco no papel alumínio, tá? Só coloquei aqui em cima pra tirar foto, porque senão ele não fecha. E nem é legal mandar tudo junto também.
E às vezes a pessoa ela compra uma jantinha com espetinhos extras à parte. Então é legal mandar cada espetinho embrulhado separadinho, tá? Ó, aperta bem aqui que não tem erro. Aperta bem aqui em cima. E ó, fica bem fechadinho. E aí, ó, eu fecho a marmitinha. Oi, acabei de ver que eu fechei do lado errado, gente. É do outro lado. Aqui. E aí é claro que não pode faltar o nosso queridinho plástico filme para não correr o risco de abrir a marmita. Então dou uma voltinha aqui. Outra voltinha ali. E tá pronta a marmitinha. E aí é claro, meu povo, que vai pôr numa sacolinha, né? Seja uma sacolinha de plástico ou saco craft, vai depender do preço que você esteja vendendo, tá? Agora eu vou chamar meu cliente pra vir aqui provar, ver se ele aprova. O meu maior cliente. Cliente que agora não paga. Burro babá. Que cliente é esse que nunca paga? Filha, fala oi pro pessoal. Clarice. Fala oi pro pessoal. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Clarice tá muito linda, tá crescendo muito rápido, né? Pega um talher pra você. Ai, gente, não tem como resistir, mas olha essas bochechinhas meio marcadinhas, porque o pai fica beijando. E aí machuca um pouquinho a pele dela. Mas eu não consigo resistir. Ela vai ficar brava? Não liga se tiver meio esfumaceado, meu povo, até abrir a janela ali, porque a churrasqueirinha, ela faz pouquinha, mas faz um pouco de fumaça, né? Ah, faz um pouquinho. Bora provar a marmitola? É pra abrir essa aqui mesmo? É. Vamos ver se tá bem apresentado isso aqui, acabou de chegar aí. Vamos ver se tá quentinha. E olha, essa mulher tá ficando doida já, embalei do lado contrário. Isso que eu tô vendo aqui. 8 anos vendendo marmita, tá esquecendo. Que isso? Uau, bonitinho, hein, mozão? Ó, não chegou esparramado, o motoboy entregou certinho, ó. Se o motoboy não empina a moto, não, né? Empina a moto, o motoboy. Que delícia. Tá bom o tempero, bem temperadinho. Uma delícia, o que você faz aqui tanto? Ah, coloquei sal, nossa, já nem lembro mais tanto. Sal, alho, cebola e salsinha desidratada. Essa gordurinha do contrafilé, né? É bom demais, né? Jesus amado. A carninha já foi a primeira, né? Deveria ser a última, né? Eu não resisti na hora que eu desembalei, tive que dar uma mordida. Perfeita, molíssima, bem temperada. Nota mil, nota mil. Agora, vamos pra comidinha. Mandioquinha, essa daqui é meio que estilo... Ela é cozida saladinha. Temperadinha, é. Delícia. Arroz, não tem muito segredo, né? É, arrozinho soltinho. Nota mil também. Feijãozinho tropeiro. Tudo a ver com churrasco, né? Uhum. Falei que é legal o feijão tropeiro, que ele faz a função do feijão e faz a função da farofa. Verdade. Não é verdade? Ajuda o útil ao agradável, verdade. E ocupa menos espaço daí, né? Uhum. É na garotinha. Que também tem tudo a ver com churrasco. Jantinha aprovada, hein? Apesar de ser almoço, né? Você vai vender no almoço? Então, isso que eu ia falar, como que faz aí, almocinha, né? Só pode vender janta? Almocinha, vai vender almocinha? Não sei, comenta aí. Eu ia colocar espetinho, né? Marmita de espetinho, sim. Marmita de espetinho, sim. Pega um franguinho aí pra você provar. Já veja qual que tá melhorzinho, que o franguinho tem que ficar mais assadinho, né? Ai, cheirinho de churrasco é bom demais, né? Demais. Tá quente? Provador queimou a boca, fim do vídeo. Você usou a fumacinha, ó? Usei. Tá sentindo? Você sentiu na carne também? Senti um temperinho na carne. É. Como a carne tem um sabor, já acho que mais intenso, sim, eu senti que tá uma delícia, mas é como eu não vi você espirrando, não senti cheiro nem nada, talvez eu não tenha conseguido identificar. Parece só que o espetinho tá, tipo assim, temperadinho, bem gostoso. Mas o franguinho dá pra sentir, assim, um gostinho já bem diferente. Da hora. Provar. Deixa eu provar, pra ver se eu tenho a mesma opinião. Já quebrou a capinha aqui, né?
Quebrou? Tá tudo sujo a lente também. Tá nóis. Bom, povo, deixa eu provar aqui a carninha. Dá pra sentir o gostinho. É como eu senti o cheiro, eu sei que é o gosto da fumaça líquida. Não, o franguinho tá muito macio. Delícia, né? Gente, eu não senti muito assim, igual um espeto assado na brasa, pra falar pra vocês a verdade. Tem um gosto de defumado, mas não parece na brasa, é um pouco diferente, assim, parece que fica uma fumacinha mais artificial. Parece um só tempero. Que tá delicioso. É, tipo, venderia tranquilamente. Parece tipo um tempero, que nem quando você coloca uma páprica defumada, assim, tipo, é um tempero. Eu acho que dá pra deixar o cliente na dúvida se foi assado na brasa ou não. É, fica meio confuso, você não tem fica certeza. Fica meio confuso, você fica meio em dúvida, sabe? Mas é muito bom. Nossa, todavia também é bom deixar na descrição, se for o caso, né? Ah, sim, com certeza. Não, sim, com certeza, mas acho que a pessoa ficaria meio em dúvida, assim, né? Nossa, que delícia de mandioquinha. Nossa, tudo muito bom. Aprovado? Dá pra vender. Tranquilo. Muito, muito bem. Combinação perfeita da marmita, dos ingredientes. E também aqui dá pra usar muito em adicionais. Adicional de batata frita, adicional de polenta. Espeto. Adicional de salada, adicional de espeto, adicional de maionese, adicional de salpicão. Gente. Isso é o limite. Isso é o limite. Mas tá muito gostoso, muito gostoso. Quem quiser fazer pra vender, faça. Uma ótima opção pra vender na janta aí. Pessoal que às vezes tá buscando só vender na janta. Também é uma ótima opção e dá pra vender no almoço, só que daí vocês vão ter que chamar de outra coisa. Almocinho. Deixa aí nos comentários como você chamaria, almocinho, sei lá. Mas é isso, meu povo, espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like e de se inscrever no canal. E se você chegou até o final, comenta aqui pra mim, jantinha, pra mim saber que você chegou até o final. E até o próximo vídeo. Tchau. Fui. Ai, desculpa aí se a tela ficou meio embaçada, porque tava suja a lente. Tem que ser a cara. Já pode desligar, né? Pode.